você aí que não sabe. Se você me dar essa, você vai ver o que eu faço. Bota ele na cabeça do tio que eu tô aqui, ó. Gangsta, mano. Gangueiragem. Precisa falar mais alguma coisa? Ou tá de boa? Tá tendo. Chuva, né? Liberdade, paz, amor, o pastor. Deu pra fazer um esforço, né, mano? Existe o dia que você é abençoado e o dia que você tem que fazer tudo pra ser abençoado, né, mano? Foi um dia difícil, mano. Como muitos outros que são difíceis na minha vida. Esse foi apenas um. Mas isso não é motivo pra eu ficar triste nem desistir. Pelo contrário, é motivo pra mim me fortalecer nas dificuldades e crescer com elas. É isso mesmo, tamo junto.